Este ainda deve ser velho. Põe-se assim. Mas este é tão generoso a dar. E também parece não deve apanhar muitas pragas, não? Como Não apanha pragas. Não apanha nenhumas pragas. São estas, Está um bocadinho aqui a sufocar esta tangerineira, que também é muito boa. E a feijoa depois também venham está aqui dentro. carregada. Depois a feijoa também está. Ele vai ficar deliciado. Aqui já está um maracujá. Não deu nada.